Olá, gente! Agora nós vamos falar de racionalização de denominadores. Bora trabalhar! Se eu tenho uma fração do tipo 1 sobre raiz de 3, chamamos de racionalização de denominador quando tornamos esse denominador um número racional. Então, por quanto devemos multiplicar a raiz de 3 para que ela se torne um número racional? Lembramos que raiz de 3 vezes raiz de 3 é o mesmo que raiz de 3 ao quadrado, que vai dar raiz de 9 ou apenas 3. Logo, devemos multiplicar tanto o numerador quanto o denominador pela raiz de 3, porque ambos, para que a fração não perca a equivalência, tá? Então, 1 vezes raiz de 3, raiz de 3. Raiz de 3 vezes raiz de 3 dá 3. Certo? Ok, meus queridos? Então, o que a gente fez? Racionalizou o denominador. Aí, pode acontecer de ter uma fração do tipo 1 sobre raiz cúbica de 5. Como que a gente deve proceder para tornar a raiz cúbica de 5 no número racional? Vejamos, se multiplicarmos ambos por raiz cúbica de 5, o que vai acontecer? 1 vez raiz cúbica de 5, raiz cúbica de 5. Raiz cúbica de 5 vezes raiz cúbica de 5, olha que trampão que dá, ó. 5 vezes 5, 5 ao quadrado. Não vamos poder cancelar o 2 com o 3. Então, isso aqui vai dar raiz cúbica de 25. E assim o denominador não vai se tornar racional. Não é isso que eu quero. Então, vamos tentar multiplicar a raiz cúbica de 5 por outro número. Vejamos, como esse expoente ele deve virar 3 para que assim a gente consiga cancelar com o 3 do índice. Por quanto devemos multiplicar o 5 para que vire 5 ao cubo? Ora, 5 vezes 5 ao quadrado resulta em 5 ao cubo. Portanto, devemos multiplicar a raiz cúbica de 5 por raiz cúbica de 5 ao quadrado. Multiplicando no numerador também, para não perder a equivalência da fração, vamos ter o seguinte: 1 vez raiz cúbica de 5 ao quadrado, raiz cúbica de 5 ao quadrado, sobre raiz cúbica de 5 à primeira vezes raiz cúbica de 5 ao quadrado, vai dar raiz cúbica de 5 ao cubo. Assim, podemos cancelar o radical. E o denominador vai se tornar um número racional. Até rimou. Nós vamos ter raiz cúbica de 5 sobre, ao quadrado, tá? Sobre 5. Show de bola!